Esta é a casa onde viveu a irmã Lúcia. E hoje também é possível nos encontrarmos com a sua sobrinha, de 97 anos, que tem o nome de Maria dos Anjos. Nome sugestivo, já que a irmã Lúcia conduziu muitas pessoas para a santa devoção à Fátima. O anjo apareceu diversas vezes às crianças em locais públicos. Aqui, na casa da irmã Lúcia, se deram a segunda e a terceira aparições do arcanjo Gabriel. Esta é a Dona Maria dos Anjos, a quem nós temos tanto carinho e hoje também o privilégio de conversar, pedir a bênção e pedir para que ela reze por nós. A senhora reza por nós, irmã? Muito obrigado e que Nossa Senhora de Fátima abençoe sempre a sua família. Obrigado por continuar sendo essa luz para o mundo. Nossa Senhora nos abençoe a todos. Amém, irmã. Muito obrigado. Obrigada, irmã. E como era a casa onde elas moravam antes? Como que era na parte interna de simples? Como que era a vida dentro da casa? Não havia nada. Era a casica e mais nada. Não havia, havia uma mesica, uma cadeirinha que se houvesse. Não havia mais nada. Era uma coisa... Pronto, era uma coisa muito simples. Nem vale a pena explicar o que era no tempo que eu comecei a conhecer alguma coisa. Pronto, é agora. Agora é uma cidade, então não era nada. E a senhora acha que eles, apesar dessa simplicidade, dessa situação toda que aconteceu, que a senhora disse que as pessoas destruíam tudo, que ficou, foi difícil para eles, eu imagino que realmente deva ter sido, eles eram felizes? Eram felizes, tanto que eles faziam muitos sacrifícios, andavam com as ovelhas, em vez de comerem a merenda, davam outras pessoas, outras crianças mais pobres ainda que eles, era o que eles diziam. E era muito, muito difícil. Esta é a casa onde viveram os pastorinhos Francisco e Jacinta. E aqui, com muita simplicidade, mas sobretudo com muita fé, eles superaram, viveram histórias e hoje ainda causam admiração em todo o mundo. Nós somos agora convidados a conhecer de perto essa casa, com certeza, mais que abençoada.
Assim na terra como no céu. Nossa Senhora é mãe de todos. Neste momento eu acabei de participar da procissão das velas aqui no Santuário de Fátima. Rezei por cada um que aqui na Rede Vida também reza o Santo Terço comigo. Que Deus abençoe e, renovado com a experiência de fé que senti, eu te abençoo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Salve e viva Nossa Senhora!